Durante a pandemia, o preço de um item popular vem chamando a atenção dos consumidores. Mesmo com uma boa produção no campo, o produto teve um aumento de 30%. Um item bem conhecido no prato dos brasileiros tem pesado no bolso: o arroz. A região sul é a maior produtora do cereal. Rio Grande do Sul e Santa Catarina é responsável por cerca de 80% da produção do Brasil. Nesse período de pandemia, o consumo de arroz aumentou. E aí o arroz que antes era negociado por R$ 50, pulou para R$ 80 e hoje já está na casa dos R$ 115. Então, nas últimas 10 safras, o produtor teve prejuízo em 7 safras. E com o início da pandemia houve um aumento da demanda por arroz, tanto no mercado interno como no mercado externo, e isso fez com que o produtor pudesse, enfim, se remunerar. Tá? E o arroz comercializado no início da safra, a R$ 50, R$ 60 do produtor para a indústria, chegou a R$ 80 em maio, e a gente considera um valor razoável, remuneratório. Mas, com o avançar dos meses, o aumento da demanda e a menor disponibilidade de produto no mercado, e bastante parte do produto foi exportado, outra parte foi negociada aqui internamente, os preços aumentaram ainda mais. Tá? E daí, nos últimos 25 dias, a gente viu um aumento de 30% no valor do preço do arroz. Isso preocupou a indústria, tá? Porque a gente sabe que o nosso público é uma população mais carente no momento de crise pandêmica. Então, a gente acionou o Ministério da Agricultura para que tomasse uma medida em relação a essa alta de preço e a falta de oferta de produto no mercado interno. E a notícia não é boa. Segundo a diretora executiva da Associação Brasileira da Indústria do Arroz, o preço pode aumentar nos próximos dias. Então, com essa decisão de hoje da Câmara Setorial, provavelmente nos próximos dias a gente vai ver um aumento de preço no arroz, porque os produtores vão se sentir mais seguros para negociar sem ameaça de concorrência externa. Uhum. Né? E daí, no fim de setembro, o governo vai ter uma condição melhor de avaliar se realmente o impacto para o consumidor está exagerado ou se apenas está remuneratório e deve ser mantido dessa forma. Ela ainda afirma que agora é preciso esperar a decisão política para saber o futuro do preço do cereal. Embora o setor industrial tenha pedido essa retirada da TEC, a cadeia, em função dessa composição da Câmara, tenha pedido a manutenção da TEC, está nas mãos do governo realmente decidir se vai haver essa desoneração ou não. Por quê? Como não tem muita disponibilidade de produto no mercado, vai entrar arroz de terceiros mercados, sem dúvida. A questão é saber se esse arroz vai vir onerado ou não, e isso depende do governo.